Então, hoje nós celebramos o quinto domingo do tempo comum. E tem um trechinho do Salmo 95, muito bonito, que abre a celebração desse domingo. É um convite, tá? Ele diz assim: entrai, né? Entrai. Depois ele diz: inclinai-vos, né? E depois prostrai-vos diante de Deus que nos criou. Então, um encontro dominical é sempre esse entrar, né? Não só com o corpo lá na celebração, né? Entrar com a alma, com o coração, com o ânimo, a gente se inclinar diante de Deus, a gente se prostrar, porque Ele é o nosso Criador, o nosso Deus. O Evangelho de hoje é uma continuação ali das bem-aventuranças, né? Então a gente tem as bem-aventuranças e logo Jesus começa a desdobrar o seu programa. E o primeiro trechinho depois das bem-aventuranças é uma advertência de Jesus, né? Advertência não é um elogio, mas que tem uma advertência por detrás. Ele fala do sal e fala da luz. Então, o tema da luz, ele sempre vai buscar lá no profeta Isaías. Esse era o grande inspirador na vida de Jesus. Quando ele foi na sinagoga de Nazaré, ele podia ter escolhido um trechinho da lei para comentar, da Torá, mas ele vai buscar profetas. Entre os muitos profetas, ele vai sempre em Isaías, que é o seu inspirador. E eu vou pedir licença para ler o trechinho de Isaías para a celebração desse domingo. Tá? Isaías diz assim, diz o Senhor: reparte o pão com o faminto, acolhe em tua casa os pobres e peregrinos. Quando encontrares um nu, uma pessoa nua, cobre-a. Então brilhará tua luz como a aurora e tua saúde vai se recuperar mais depressa. À frente caminhará tua justiça e a glória de Deus te seguirá. Então, quando Jesus diz assim, vocês têm que ser o sal da terra, né? Vocês são o sal da terra. Ele está dizendo para a comunidade que ela desabroche em tudo aquilo que o sal significa. Né? Duas coisas, principalmente. Né? O sal, claro, ele era usado, e até hoje, para dar sabor na comida. Né? E aí Jesus diz, olha, se ele perder o seu sabor, para que serve? Só para jogar fora. Mas o sal também, naquele tempo que não tinha geladeira, não tinha nada, era o que se usava para conservar os alimentos. Você salgava uma carne e ela se conservava. Então o sal servia para as duas coisas, para o sabor e para manter, né, as coisas vivas. E a segunda imagem de Jesus: vocês são a luz do mundo. E a luz serve para mandar as trevas embora, para iluminar o caminho, para a gente não se perder. E são as duas imagens que Jesus usa para a comunidade. Sal da terra, luz do mundo. Isaías diz que a comunidade é luz quando ela dá de comer ao faminto, que ela acolhe o peregrino, o pobre, o passante, que ela é compassiva. E assim, ele diz, a luz de vocês vai brilhar, né? E não acende a luz para colocar debaixo de uma vasilha, nem para colocar debaixo da cama. A luz, ele diz, é para colocar como uma cidade sobre o morro que ilumina todo mundo. Então, que nesses tempos difíceis, a comunidade seja esse espaço da acolhida, da partilha, sem nenhum discurso de ódio, sem nenhum discurso de exclusão, né?
sem esse barulho todo que faz mal para as pessoas, faz mal para a vida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.